Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Estamos começando aí nossa primeira live de 2024 aí com nossa porcaria de Cyberhunter. Então, bora pra essa merda aqui, ó. Tem que ser assim, ó. Falar logo a verdade. Muito franco. Porcaria. Depois eu volto em você, o Plif. Vamos botar aqui, ó. Vou depois dar uma aquecida. Uma aquecidinha de leve. Esse jeans de Olha leve. essa neguinha. Jeans de Olha leve. essa neguinha. O usuário é Uber. O que é isso aqui, Thiago? Ih, tem gente caindo. Foi mal. Tá testado. Era testado? Era. Ah. Acho que era. Eu acho que era, mas. Cai alguma coisa? Foi mal, amigo. Demorou muito. Ele caiu de primeira? Uhum. Galho, Flamingo Galho. Não, quero gelinho. Eu acho que é os primeiros, sei lá, nem vi. Nem olhei pra trás. Tá matou. Infeliz do céu, quem, Thiago? Ah, tá. Achei. Peguei uma. Tá, lucro de rifle também? Oi, pera. Ah, já peguei um também. Ah, não tô vendo o céu aqui, ó. Poxa, ela só um na cabeça. Vamos lá na outra. Já vi se é muito bem. Bora. Pega o carro aqui, ó. Você? Ah, achei. Ó, não tá travando, né? Por enquanto, né? Ninguém vê aqui não, Machado.
Estou vindo embora. Tá pegando tudo que é coisa. É? Tá pegando um monte de mira. Só tem que configurar pra ele não pegar tudo de mira, não. Não é. Tá útil pra mim. Garuá, juca que coa garuá. Eu tenho. Olha, Thiago, travou já. Não, não, tô só vendo. Ah. É tanto lugar pra você se esconder logo aí, Thiago. Pronto, best friend. Não, não me escondi, não. Ai, tava só uma merda. Tem que pegar tudo já? É, separa aí? Já. Pega o carro ali, ó. Tá tipo querendo dar uma cravada. Quer andar? Foi cheio? É. Será que eu consigo voar aqui? Correto. Ó. Nunca mais. Nunca mais. Ah, que não largou aqui. É eu? Agitando o gás, né? É. Vamos luxar aqui, ó. Aqui. Olha o buff aí. Uhum. Leva a garanha. Me matou.
falou que quer que se arrastava pro cantinho. Isso. Acabou? Bora, boa. Tomar sardinha. Barão. Saudade. Também tô. Ai, tu voou, vagabundo. Tem que pegar a carro. Danado não é você mesmo, tá? Pera, mais fácil. Pera. Deixa eu bater. Um carro ali. Pegou de você não? Deu, cara. Dá pra gente perder o Zanatti na frente dele. Pula não, hein? Ah, pode pular, pula. E aí, de cubo aqui, hein, Thiago? Eu já gostei, cara. Pra cá não tem ninguém, ó. Vai tirando. Bate. Eu tô mais na empada no Kengo. Sim. Eu? Ah! Aí, ô doidão. Conseguiu? Nunca mais, hein? Não, fazer aquele doido lá. Só fui. Valeu, Léo. Pra você também, irmão. Feliz ano novo também aí. Felicidades, tudo de bom.
Valeu, irmão. E aí, Léo, vai de live hoje? Não sei como você não caiu. É. Na ponta do pau. Mas é bom. Tá. A gente tem uma ideia de quantas pessoas vacadas até a virada, 150 mil pessoas. Deixa eu baixar o som um pouquinho, Thiago. O quê? Baixar seu som um pouquinho. Peraí. Olha o Gosta aí, ó. Oi. E aí? E aí, Gosta? Ah, tá bom. E aí? Ô, Gosta. Quem é o HS lá? Quem? HS Presium, sei lá. Tá, ah, não, porque você deu lá, deu bem-vindo lá. É que ele não escolheu a categoria aqui no Discord. Arlequim 4. Falou dois periquitos no puleiro. Cobe underscore Natsu. Falou, olha ela, sei, olá, a mona coreana e a mona da Coreia. Quem que é esse aqui? Seu nada. Não, porque eu ia colocar a categoria pra ele. Ele só entrou só? Não escolheu o cargo? Eu acho que só ele entrou, mano. Esperar muito também no carro da Kira. Você teve que apertar o quê? O quê, tchau? Não, só ficar aí do lado. Ô, mano, cola o Discord aí, mano. Tá caindo. Ah, mano, dá pra pular. Não dá, não. Tem que ficar um minuto aí, Thiago. Ah, tá bom. Vamos pular os Estados Unidos com o caminhão. Ah, dança da boneca. Toda durona ela. Você tem a BMW, não é? Alguém me atirou, Thiago. Arlequim 4. Alguém me atirou. Falou só vim por na live. Ah! Tchau, carro, Thiago. Tá indo em você, Thiago. Jogou Fortnite hoje, mano? Não, fala só logo. Só logo. É que dá pra esperar muito também do carro da Kia, né? Olha o Subaru. Ah, esse aqui vai suave. Tchau, em cima da chave, cuidado, hein? Não fique não, fique não. Desce, Thiago. Falou como sempre, Thiago, indo sozinho. Dois em cima da chave, olha lá. Lá, ó. Lá, olha lá, olha lá. Não bate a net não, deixa eles virem. Eu vou lá. Né? Deixa eles virem, então tem que vir. Vamos botar aqui atrás aqui, ó. Olha onde foi que tomar solta, mano. Sabia? Caraca. Cuidado no Thiagueiro. Eles estão ali em cima lá. Ah, eles estão descendo lá. Tá da pedra aqui, Thiago. Cuidado, hein. Tá indo em cima de gente, Thiago. Gostoso,
porque eu sabia que o nosso. Ou ainda. Thiago, sua vida, Thiago. Daí, ah, travei. Amigo em paz, sou cedo. Aí é bom, hein? Caraca. Tô dando like em mim mesmo. É, eu acho que não é bot. Pô, não, não era hack. Não, era play normal. Só era ruim. Chave, tá vendo? Cara. Eita, hoje tá rapidinho. Uhum. Hoje tá rapidinho. Não, eu tô mais pra um martelo, a laranja gostosa, mas é isso. Eles não sabem de nada, só sabem falar. Eles não podem mudar sua vida chamando você de objeto. Palhaçada. Pergunta pros meus ancestrais. Baixa, eu gosto, vou te abaixar um pouquinho aqui, tá? Pra você no 100. Eu tô aqui no cyber já, viu? Tá. Deixa eu chamar aí. Ah, mas acho que não vai de. Pode ter tentado? Ter tentado, viu? Não dá pra jogar squad, não, ó. Dá não? Nunca mais deu. Não respondi porque tava nem descobrindo. Nem patente tudo baixa mais? Patente não. Baixa? Patente baixa, que acho que tá. Ó, panda. Peraí. Ok, amigo. Nem som do programa, só o somzinho. Peraí. É só o solo que tá. É só o Duo que tá pareando? É só o Duo. O Duo e acho que o solo também. Você pode tentar o solo também. Deixa eu ver se. Ô, Mona, tá por aí, Mona? Fala pra Mona que entra. Não, ela não joga, sabe mais não. Na cal? Na cal, não, ela deve estar assistindo Dorama. Deve. Tenho certeza. Absoluta, 100%. Riane Pro Play, filho. Respeito. Riane tá também a partida aí? Não sei. Ah, ela tá no grupo com você? Tá, né? Mas foi aquele 15 anos lá.
Mas você tá nele também, Thiago. Gosta é o Matheus, mano. É. Matheus Ghost. O fantasminha, camarada. É, lógico. Uhum. Thiago? Oi. Opa! Você que atirou aí? Foi, né? Aham. Uhum. Eu escutei o um barulhinho aqui perto de mim que você fez. Tchau! Ih, a buff tá aí, ó. Buff, pelo amor de Deus, né, buff? Como diz, né? Sai do meu colo, hein? Tem buff, você deve ser cheatado. Mata o cheatado tudo? Cadê? É, ontem foi sem querer, né? Uhum. É. Tá, mata o cheatado tudo, ô buff. E vê o que acontece. Eu nem sei se tem cheatado na partida. tem cheatado na partida, sim. Além da buff, tem. Ó, um monte de estrelinha, né? É. Isso é cheatado. Ô Guaxa, ontem o King chamou pra jogar, mas tava full. Ontem? É? Ele mandou o Discord. Não, ele jogou Firelight. É, até agora. Nessa saiu agora do Firelight. Ganharam muita coisa lá? Cara, tem cheatado lá. Depois de ódio, velho. Ah, buff aqui, ó. Olha o cheatado aqui. Tá de teletransporte, Thiago. Teletransporte varadão. Pegou o Carvalho e você, Thiago. Thiago? Matou? Ele me matou, ele te matou também? Eu quitei. Ah, é o ha-ha-ha, alguma coisa. Ele já tava ali você também aí. Aham, uhum. Tá bem. Aí, tá com o meu nome, ó lá. Vai, pô, eu não gosto de saber mais não, cara. É. Vou tentar outro aqui. Vou até pegar minha meia, tá sentindo dor nas pernas já. Já volto, Thiago. Pegar minha meia ali. Amor, talvez eu não.
Caraca, bem rápido, hein? Pega minha meia. Você acredita que eu tenho praia grande? No dia do ano novo, foi ontem, né? Choveu, né, de manhã. E a balsa virou dos fogos e não teve fogos aqui. Veja nem o que era, hein, Thiago? Como o Flamengo. Deixa eu mirar seis aqui, ó. Flamengo. Então, Thiago, ah, já foi no robô já, já, né? Já. Tem uma frita só aqui em cima aqui. Aonde? Aqui. Aqui. Ali, ó. Aonde? Aqui, ó. Ah, tá. O Buto falou que chamou em você, Thiago. Ele chamou o quê? Chamou, tá apaixonado. Tô apaixonado. Assim. Tá doidinho pra quicar. Casado. Não. Escutou, Buf? Casado. A gente conversar. Perdeu, hein, Buf? Perdeu. Olha o Matheusão aí, ó. O Matheus tá solteira. Tô nada. Eu tinha que nem arroz. Arroz japonês? Tô nada. Não, né? Japonês é grudão. Thiago, vou deixar você aqui, Thiago. Ó. Eita! Ah, Thiago, tome lá, Thiago. Vai lá, vai lá. Fiz a merda aqui, ó. Pode subir em cima aí, ó. Plantear normal, ó. Subir em cima ou subir embaixo? Do lado. Parceirinho bom pra Buff. Você vai falar chamar de Saulo. Ô, Gosto, você não vai jogar com a Buff, a Buff tá no aleatório. Só falar pra ela não cheatar. Não tem partida agora. Só pra esperar um pouquinho aí. Vou morrer com certeza mesmo. Você é o ceifador! É o ceifador agora. Você pegou a Firelight, né? Você é o ceifador agora. Ó, ceifador agora. Você é o ceifador agora. Nada, Lenin? Não. Meu Deus do céu, tá meio escasso aqui. Eu já achei minha. Já achei minha Flamengo. Eita, mira tá grudando. É ruim, hein? Mira com a lá danada. Mira na normal. É da praia. Jantar essa hora? Na praia. É ruim. Nossa, pode ser da manhã. Trabalho, né, filho?
Eita! Você, né? Tem que tirar a mira, Thiago, pra jogar. Thiago joga de mira? Não, eu jogo de mira. A sniper. Ah, não, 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 você tem que jogar de mira, mano. Não, nem sempre eu jogo de mira, não. Ai, Gil. Tá achando igual o sniper da meia? Vou jogar fora esse daqui, então. Joga não, joga não. Como é que aparece ali? Você jogar as coisas mais difíceis do jogo fora? É, Núcleo Paint? Ah, não pegou. Thiago e eu, novo casal do Cyber. Eu já tenho o duo dele, ô Buff. Ele demorou muito. Ano passado, quem sabe? Ei, coitada. Não vou nem parar ali não, Thiago. Vou descer direto. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda Thiago, me carrega. No trabalho como streamer. É. Só de assistir o AD lá, já ajuda muito. Carrega, buf, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Bora, buf. Carrega buff no colo. Aí, carrega aí, meu filho. Né, o Gosto, carrega buff pra cama. É. Isso, ó. Ó, tem até a musiquinha da buff aqui, ó. Essa aqui, ó. Cadê? Essa aqui, ó. Caralho, tem que estar na partida do solo aqui. Vou na ilha, tem alguma coisa lá? Tem que ver. Vamos contigo lá. Pula bola com o Thiago. Pode, tia. Ficando de pula-pula com o Thiago. Opa! Valeu, Ferniz! Ferniz, Ferniz. Valeu, Mora! Falou o Thiago Vagaranha. Chamou o Thiago de Vagaranha lá, não deixava. Aí! É top! Boa! Me defende aí da Mona Lisa aí, ó. Era 6 aqui, certo? Eu tenho, bora. Também vai chamar mais, cara. Eita! Fenrirzi. Falou, fala com minha mão, Thiago. Thiago, olha lá, Jafra. Você fala com a mão dela, Thiago. Foi você falar com a mão dela. Quem é? A Monacreia? É.
abraço. Vamos fundar um barco, ó. Cruzeiro. Cruzeiro. Felizem. Falou, avisa o Thiago que estou assistindo o filme dele. Ah, mano, vou estar assistindo o seu filme. Meu filme? Vou estar assistindo o seu filme. Qual? Não sei. Felizem. É medo. Falou a procura do Bambi. A procura do Bambi. Procura do seu marido, pá. Na parede velha. Ixi, é titado aí, Thiago. Bora, Thiago. Feirirzin. Falou, bora povo dar subir para iniciar o ano com pé direito. Ô, Gasparzinho. Thiago, olha o Thiago. 70% hacker, 10% play e 20% bot. Cuidado, hein, Thiago. Thiago, em cima aqui, Thiago. Cuidado, hein. Mas tá jogável, o Gasparzinho. Tem uns 70% de hack aqui. Falou, Gasparzinho. Cuidado, os caça-fantasma está à sua procura. Tem, pô. Campeonato não muito, mas sapo personalizada tem. Tempo ni teki hakken. Aqui, Thiago. Roda. Feirirzin. Falou, Cyber é 99,9% cheater e 1% cheater. Ixi. Caraca! Caraca, Gilberto! Ah. Caramba! Maluca! Aí, Gilberto! Tá atrás. Thank you.
Ó, Pets. Caraca, tu joga muito, né? Ó, Pets. Dá dancinha. Não dá tempo não, vou pegar a night dele aqui, ó. Matei quem? O Pets, o Pets, seu querido? Ah, já acordou, mas. Valeu. Matei o Pets aqui, tu, mano. Pets? Quem é esse Pets? Hã? Pets, Pets. Ah, é. Bugou de novo minha mira, ó. O Pets é o que o pessoal fala que é chetado. O duo do Panda. Ah, tá. Ah, tá acordando. Toma um banhozinho de água. Não. Tu quer? O pessoal não... Daí. Mas na barreira, nem usa skin. Ganhamos. Usa, cara, usa. Eles usam tudo. Tá, Thiago, pizzazinha, Thiago? Hã? Tá de pizza? Consegue esperar um minutinho, só pra mim? Consigo, vai lá. Eu quero, daí. Vai lá. A pizza velha. Deu vontade de comer uma agora. Comprei uma ontem. Pra deixar pra hoje. Mas o que? E essa pizza de mercado? Ah, é isso. Então, galera. 10 minutinhos, o Thiago tá de volta, hein? Vamos aguardar aí. Ô, Gasparzinho, cara, o jogo pesado sempre foi, né? Mas é o seguinte, dá pra você tirar a grama ainda. O meu trava toda hora, tem que ficar reparando o jogo. Tem que mexer naquela pasta fixa lá, acho que é fixa. Mas, cara, você acostuma, cara. Eu só não acostumei com o cheatado ainda, cara. Mas esses erros do jogo você acostuma. Você começar a matar os caras, faltava um tiro pra matar os caras e seu jogo travar. Congelar a imagem e você morrer. Depois de meia hora, depois que o jogo destrava. Eu consigo rodar o Cyber no i3 com vídeo integrado. Ah, agora por que, que o Thiago não consegue rodar no Cyber Hunter dele? Tá rodando aqui agora aqui, ó. Mas trava pra caralho. Ele tem que desinstalar e instalar pra poder jogar. Uhum. Qual é o config dele? Qual é a versão config, Thiago? iPhone 11, pô. É celular.
Entendeu? Ele é mobile. No PC não tem como. No iPhone não tem como de modificar os arquivos. Não tem, né? Tem sim, pô, tem sim. A galera tudo que sabe fazer. Entra no Discord aí e troca uma ideia com o Ghost aí que talvez ele te ajuda. A tirar a grama do jogo. No iPhone? Não, no PC, no PC. Ah. Só que toda vez que você reparar o jogo, você vai ter que botar a grama de novo, tirar a grama. Você toma. Poxa, que engraçado, mano. Era pra Kobe Natsu, salve, querido. Como é que você tá? Quer que liga? Toda vez. Eu vou iniciar a play aqui que eu já enrolei demais. Com fome. Com fome. Realmente. Se você matar um cidadão aqui e você pichar ele, cara, ele vem te encher o saco. Você tem que matar e pedir desculpa. Desculpa, eu te matei, foi sem querer. Achei que era outro cheatado. Ele não é seu chato. Se você matar o cheatado, pichar, porra! Ele fica a vida inteira caçando você. E eu nem gosto de pichar os caras. Já acabou, já. Eu já. Mas come essa pizza mesmo. É chiclete, o queijo? Tá bom? Salve, irmão! Valeu, valeu! Um apanhando o outro, a gente vai longe. Obrigado aí pela moral, hein? Se puder deixar a live aí no look, aí no 1%, cara, aí já conta já como viu. Deixa a live no 1%, no volume. Porque aí conta o look. Igual a sua tá no 1% lá. Aí conta o view. Porque se mutar ela, aí não conta. O meu forte mesmo aqui, cara, é o Farlight. Cyber Hunter tá meio difícil. Uhum. Valeu. Gilbertina. Beleza, deixa eu dar um. Pega no buraco, ver se tiver ninguém ali, ó. Vou colocar nessas casas mesmo aqui, ó. Baixar com a gelinha de bolo aqui, hein? Pô, tem um tempo que não. Opa! Achei o tempo chocolate. Tem inimigo, Thiago? Não, vem ver. O que você marcou então, doido? Vai lá ver o que tu tem. Vou levar um chocolate pra você, hein? Tem um pente de hip, quer? Tá pente de
já está essa fanfare? Vamos ver o que que é? Eu vou lá agora ver lá. Se é o que eu tô pensando. Toma aqui, ó. Ah, gelinho, safado. Aqui, ó, tá. Peraí. Eita. Peraí. Dois. Toma aqui, três. Se você quiser, vira também. Agora sim. Não, meu pai tá pro crime. Pode ser pouco, né? Lucas de quê? Da tua, pesada. Ah. Oxi! Olha o tiro do bot, olha! Spring Elements. Falou, olá! Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Tinha sim embaixo aqui, depois a gente volta. Ah, eu vou pegar as casinhas da direita e você pega as da esquerda, tá? Uhum. Tinha ali dois ali. Tinha dois, ó. Aqui, ó. Era. Zenpou ni teki hakken. Por que minha vida caiu aqui? Ninguém atirou em mim? Responde aqui, Thiago. Vou te comer minha pizza. Pizza, pizza, pizza. Pizza, pizza, pizza. Não tomou o caldinho? Não quer? Toma. Toma as coisas. Não quer? Thiago, eu voltei, hein? Voltou? No buraco aqui, ó. Eu voltei. Ah, quero ver isso.
Já pegou tudo aí, né? Embaixo aqui não. Pode ver. Ainda nem foi no buraco ainda. Pô, a gente desceu pra subir de novo, cara. Tá no peito da vinha, então. Eu vou subir. Não, eu já desci. Tô sem arma. É núcleo, tem um núcleo de refri? Não. É, toma aqui. Aqui, ó. Peguei? Peguei, não. Pegou, não. Tô reiniciando. Travou? Não, não, porque não tava abrindo o baú. Não tava com o negócio de abrir, sabe? Uhum. Caraca, vai. Agora travou. Ah, Shark tá travando de batinho. Travou? Aham. Ah, caramba. Ô louco, olha. Vida de metro! Deixa eu pegar esse kit dele. Ah, toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma aqui. Pera. Aí. Caraca. Olô. Tava zerado. Ainda tenho 10 pequenos ainda. Dá pra chegar ali embaixo, né? Quer uns grandes de volta? Não. Vai chegar ali embaixo, tá? Usa sua vida, hein? Joga night, hein? Então, tem não. Vai. Para. Passa agora. Ah,
trocar de carro se a gente conseguir? Não. Tem revive aqui, ó. Preparado, Thiago? Thiago? Oi. Preparado? Tô. Tem gente pra cá, hein? Trocar de carro ali, ó. É isso que eu falo. Ixi. Porque você quebrou a coluna, Thiago. É? Ah, você quebrou a coluna. Ai, caraca. Tô vivo ainda? Tá. Mas eu tô vindo te pegar já. Ah, morri pro cheatado. Calma, como se você fosse sozinho. E eu travo. Ela travou, mano. Tá, quer trocar jogo? Ela vai entrando? Mano, vai entrar no Farlight? Se for entrar, eu vou também. Oi? Se vocês forem entrar, eu vou também. Uhum. Pra fechar o squad. Vai entrar, mano? Deixa eu fazer uma rádio aqui então. Deixa eu ver quem tá jogando isso aqui, ó. Salve, querido. Boa noite, patrão. Ele mudou a câmera. Mudei, não, pô. Mesmo de ontem. Vou mandar pro Pets então. Ah, não, é. Não, você agora tá chamando pro PC, mano. Pets. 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 Mas não mexe na sua roleta. Mano, deixa eu ver. Eu quero botar ela no alto assim, tá ligado? Mais pra cá, ó. Mas. Vou arrumar um espacinho pra. Então, galera, muito obrigado pela presença de todos vocês que ficaram comigo até agora.
Muito obrigado pela presença de quem ainda vai assistir esse vídeo lá no YouTube lá. Vou partir pro Farlight. Peço que vocês compareçam lá. Dê um salve lá. Porque Farlight agora é o canal. Então é isso daí. Tamo junto. É nóis. Valeu. Fui.